Tônico de arroz para a queda. Vamos precisar de uma vasilha, um recipiente para aplicação, dois dentes de alho, uma xícara pequena de arroz, um funil. Lave o arroz em água corrente. Agora cozinhe o arroz. Cubra ele com água. Coloque os dois dentes de alho. Deixe esfriar e passe para o recipiente de aplicação. Está pronto o nosso tônico de arroz para queda de cabelo. Esse tônico vai fortalecer o fio, acabando com a queda. Também contém as vitaminas do complexo B, devolvendo os aminoácidos necessários para os fios. Aplique no couro cabeludo e deixe agir por 30 minutos e enxague. Você pode usar esse tônico uma vez por semana. Espero que tenham gostado. Até a próxima, fiquem com Deus e fui!